Boas, pessoal, mais um vídeo para o meu canal Rocket League. Subscrevem-se no canal, quem for novo. Pessoal, deixem um like no vídeo. Neste vídeo quer ter mais de 80 views. Bora chegar aos 170 subs. Bora para o vídeo. Vamos aqui para o nosso carro. Vamos aqui nós. Espera aí, vamos aqui ver se há coisas novas. Isso é nosso. Já este. Pode ser este. Vamos aqui jogar. Está a procurar. Pessoal, já decidi. Espera aí. Eu no Rocket League faço. Eu no Rocket League faço 5 partidas em vídeo. Só para este campo. Oh. Se eu conseguir rublar, né? Isso. Quase. Oh, golo. Isso mesmo. Mais 20 pontos. Bora lá. Golo. Fiz assistência. Boa equipa. Ainda bem. 2-0. Estamos a jogar aqui bem. Eu no outro vídeo cheguei aos... Epa. Já tenho impulso 100. Esqueci-me de usar. Estou a jogar péssimo. E passei pelo bolo.
Epá. Gol. Isso mesmo. Isso mesmo. Que até isso era. Para tirar a bola para fora, não, eles marcam. Só para aquilo. Gol, isso mesmo. Ainda não consegui marcar, mas faço assistências. Já fiz duas. Isso mesmo. Fogo, tirei o balão para fora. Vencemos. Matei um golo. Não sabia. Ok. Vou sair. Ganhamos coisas novas. Ah, gosto. Ok, já temos nível 7. Esse do Benfica gosta desta cor do carro. Bora para mais uma, a segunda partida.
Fazemos 5. O meu irmão está com tosse. Só para a mesma porcaria. E vamos lá. Eu não vou avançar. Sempre estas porcarias. Não posso esquecer. Isso. Isso mesmo. Vender. Isso. Agora alguém ia lá, é só dar. Isso. Bolo, ainda bem, ainda bem. Eu sei jogar isto bem. Gosto de ficar aqui a defesa. Ai ai, belas defesas, isso mesmo. Epa, não autogol, já sabia. Fogo, fiz autogol. Vamos lá tentar marcar gol. E fazem autogol também a minha equipa. Fogo.
Batem contra mim, palhaços. E tanto para que ia fazer um gol. Perdemos. Mas pelo menos só ficou um zero. Só ficou um zero. Só fica um zero na garagem que é novo. É este. Ok. Mas para a terceira corrida. Já vamos a 20 minutos. Até rápido. Calma. Epa. Calma. Gol. Isso mesmo. Isso mesmo. Gol. 1-0. Estamos a ganhar. Avisem aí. Não, esquece. Avisem, sim, avisem se querem mais corridas, com mais tempo. Golo. Isso mesmo, isso mesmo. Bora lá, equipa. 2-0. Ganhado. Gol. Mesmo. Deixei de passar, então. Isso. 3-0. Ai, ai. Onix. 3-1.
Bora. Tem que ficar aqui outro fez. Ah, pá. Então eu estou a andar a volta a nós. Três, dois. Para isto. Três, três. Fogo. Estamos empatados. Yes, 4-3. Eu consegui marcar gol. Isso. Bora lá. Ai, ai. Ai, eu estou a passar para a equipa deles. Isso. Tirei. O gajo tirou uma bola à frente. Eu ia marcar golo. Isto é fácil jogar. É só para aquilo. Empurrou-me. Um gol. 5-3. Muito bem. Tiramos. Isso. Bora. Isso. Um tipo para a área e ninguém foi lá. Ai, que é isto? Golo! Isso mesmo, golo! 6-3!
É gol. Estou muito bem. Muito bem, muito bem. Duas vencidas, uma perdida. Mais para a quarta. Quase nível 8. Então vamos lá aqui ver. Faixa. É comum. Gosto desta. Sim. Vamos aqui jogar quarta partida. Foda-se. Quarta partida. Vamos lá. Então, 10 mil jogadores a jogá-lo. 10 mil jogadores a jogar. E 8.785 na lista de partidas. É quase. Bora lá. Deixa como passar esta. Isso. É pá, às vezes enganei. É um golão. Ainda bem, golo. Golo. Ainda bem. Já estamos a ganhar. Fogo.
Duque, mas cagou. Não, não. Fogo. Mete lá dentro da baliza, Duque saltado. Vencemos. Motosserra. Ok. Nível 8. Vamos para a última partida. Vamos para a última partida. Antes estava 10 mil a estavam 10 mil a jogar, agora estão 9 mil. Começa. Bora lá. Não consegui. Bora, então já ganhei 1-0. Ganhei 1-0, já é bom.
Ainda consegui. Não, pá. A mandam para a baliza. Bora lá. Só para isto. Vá, bora lá ganhar. Fogo que eu meto em cima de mim. Gol deus. Ah, pois. Bons são todos. Defesa não há. 3 ganhos e 1 perdido. Vamos já ver se ganhamos. Oh, gol meu. Não dava para tirar. Fonix. 3-1. Boa, 3-2, vamos lá. Vamos, é isso. Isso, 3-3. Vamos lá. Não acredito nisto. 4-4. 4-3. A perder.
Epá. Gol deles. Eles passam bola a eles. Sim, três. Três vencidos e dois perdidos. Já perdemos. Nível 8, passamos. Posso ter este. Então, pessoal, fizemos 5 partidas, 3 ganhas e 2 perdidas. 40 minutos de vídeo, e como eu digo nos finais dos vídeos. E fui!